Bom dia, tudo bem com você, meu amigo? Mais um excelente dia aqui na cidade de Petrópolis, Rio de Janeiro. Tudo em paz. Um dia, manhã de sol bonita. Nós vamos aproveitar para regar as plantas. E o resto que sobrar, a gente coloca aqui na no radiador do carro. Alguma mangueira rompeu do nosso carro e aí tá vazando uma água. Tô aguardando o horário da oficina abrir para poder ligar para eles para ver o que eu faço. Eu vou direto para lá, vou colocando água, vou direto para lá. Mas a gente não pode reclamar não, porque foi dentro praticamente dentro de casa, deu tempo de deixar as crianças no colégio. Não era dia de prova, não chegou atrasado, então a gente não pode reclamar não. Essa semana já furou esse pneu, já levei para colar, tá com um macarrão aí, e hoje quebrou alguma peça ou furou a mangueira ali do radiador. Tá bem que não foi na rua, no local de difícil acesso. Aqui tá tranquilo aí, tranquilo, só ouvindo os passarinhos cantar, esperando a oficina abrir para consertar nosso carro. A última revisão foi há 4 meses e estava tudo novinho, inclusive o líquido do radiador tinha sido trocado, agora já está todo batizado de água de torneira, mas eu não tenho outra solução até chegar lá, vai ter que esvaziar todo o sistema e colocar outra. Ele está mantendo a temperatura, o que a gente deve ter cuidado é para não passar da temperatura limite, para não dar, não queimar a junta do cabeçote, senão o prejuízo é muito maior. Fica triste não, amigo. Problemas todos têm. Até o Frankenstein. Vambora, meu amigo. Já completei. Já dei uma esfriada boa. E agora eu vou direto para a oficina. Já liguei para lá. E vamos ver. Aí vazou tudo aqui hoje de manhã. Estão uma cola. Botamos um aditivo bom. Mas, graças a Deus, vazou aí. Um local tranquilo, como eu disse. E agora vamos para lá. No caso desses, que eu vou observar? Tem que observar sempre a temperatura. Bom, ela trabalha normalmente aqui, então a gente tem que ficar de olho para não esquentar. Passou um pouquinho do limite, não espera nunca ferver. Para na rua, espera um pouquinho e bota água. Daqui a pouco a gente vai chegar lá. E uma dica importante é você deixar o ar-condicionado ligado, que aí ele está refrigerando lá direto, tá? Então vai andando na rua com o ar-condicionado ligado. Até aqui tudo certo. O nosso plano está dando certo. Ar-condicionado ligado, temperatura mantida, está dando para ir tranquilo para o mecânico. Não pode apavorar. Chegou, o trânsito ficou ruim, tem que parar e desligar o motor, não tem jeito. Agora é subida até lá. Agora vamos ver como é que o bicho se comporta. Então, temperatura mantida aí. Vamos ver. Aproveitar e trocar a bucha da balança, também estourou, que eu quero colocar Axios. Eu tô encontrando Grazi Metal, mas a marca é muito ruim. Então vou aproveitar e colocar a bucha da balança boa. Esse carro fez revisão, mas ninguém tá livre de nada, né? Nada. Isso aí pode acontecer. Essa semana já furou o pneu. Aí estoura a mangueira do radiador. Se você somatizar problema, eles só aumentam. Vamos deixar isso aí de lado, vamos resolver com consciência, tranquilidade. Aí tá dando para chegar na oficina normal, deve faltar uns 300 metros. E deu para chegar. E deu para chegar na nossa oficina, tranquilo. Opa, ao ônibus. Ficou o carro aí na oficina e vamos embora. Pegar um ônibus para buscar a moto para trabalhar. Ainda bem que deu tudo certo, ficou lá na oficina.
Eu pensei que fosse uma peça, um divisor de plástico ali que fosse do lado do cebolão. Ele falou que não é cebolão, não. Esse carro não tem cebolão. É sensor de temperatura, mas deu tudo certo. Caminhadinha de leve agora, bora com a gente.